Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, chegando aqui na TV Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Vem comigo, terça-feira, 4 de outubro de 2022, e o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico de Bituruna, mostrando aí o glorioso bairro de Lourdes. É, eu já me identifico ali porque ali é aquela cobertura da Igreja Católica, né, Jairão? Ponto bem conhecido ali, ó. Bairro de Lourdes. Esse bairro gigante. Tem também imagens da nossa câmera da TV Leste instalada no prédio da emissora aqui em Governador Valadares. Que fumaça é aquela lá no fundo, hein, Jairão? Hein, Jairão? Que fumaça é aquela, hein? Hã? Fogo na vegetação. Nossa equipe tá em conferir o que que é. Tomara que seja na vegetação, né? É, tomara que seja. Que se for em casa? Não era pra ter fogo em lugar nenhum, né? Essa que é a verdade, né? O fogo controlado na vegetação é permitido pela lei. Agora, fogo descontrolado, seja na vegetação ou onde for, é perigoso, além de ser criminoso. 30 graus de temperatura em GV, umidade relativa do ar entre 29% e 86%. Água na garganta, mantém a hidratação. Nessa edição você vai ver, vem comigo. Idoso é preso suspeito de abusar sexualmente de criança de 8 anos no Vale do Aço. Olha só. Como a gente tem falado desses crimes aqui, né? É, já aborrece a gente já na escalada, na abertura do jornal. Operação antidrogas em Materlândia termina com prisão de rapaz e apreensão de entorpecentes e dinheiro. Homem é flagrado por câmera de segurança furtando hidrômetro. Hidrômetro? Meu Deus do céu. E a notícia não para por aí. Tem esporte no BG, tem entretenimento e sua participação no WhatsApp 9911-1443. Eu espero a sua mensagem aqui. Pode mandar sua foto também, né? Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste no Facebook e a você que nos segue no Instagram. A Tereza ficou de me passar o número de seguidores. Que ontem eu chamei na abertura aqui e ela não me deu retorno se eu bati minha meta. Viu, Tereza? Traz anotado, Tereza, pra mim. Pra eu falar pra audiência, seguir o Instagram da TV Leste. Tava assim de aluno aqui lá de Santa Efigênia de Minas com a gente aqui hoje. Eles falaram que todos vão seguir aí o @TV Leste OF. Vem comigo que tem informação no...